DJ Suede on the track. Nah, fuck that bitch. Fuck that bitch. Nah, fuck that bitch. Nah, fuck that bitch. Fuck that bitch. Nah, fuck that bitch. Nah, fuck that bitch. Que horas são? Nossa, são 12:00, tem que trabalhar. Caraca. Tem que chegar rápido, porque senão antes perco meu emprego. Eu perdi tudo. Tem que ser rápido. Vamos. Tá desligado. Tá aqui que a gente tem uma casona, mas não tem uma moto boa, hein? Eu vou cortar aqui, que aqui é um corte de caminho muito melhor. Uma moto. Caraca, é minha moto. Mesma placa. Minha chave tá dentro. Eu vou subir. Nossa, cara. O que essa moto tá fazendo aqui? Nossa senhora. A situação tá difícil e a moto tá aqui ainda. Caraca. Ó. Nossa. Tá boazinha ainda. Deixa eu ver. Ó. Caraca. Tá boa mesmo a moto ainda, hein? Quem diria que aqueles bandidos tinham feito alguma coisa boa com a minha moto, cara? Olha isso. Nossa. Caraca. Tem que trabalhar agora, né? Nossa, eu vou avisar meu amigo o mais rápido possível que eu consegui uma moto. Que eu consegui achar a minha moto que eu tinha perdido há 3 anos atrás. Ai. Ó. Boas, meus parceiros. Vamos lá. Nossa, eu lembro da rua. Chamava no grau. Caraca, minha moto. O que será que aconteceu com aqueles bandidos pra ir? A moto está aqui. Nossa. Caraca. Eu tenho que avisar meu amigo o mais rápido possível. Deixa eu ligar o farol, que eu esqueci. Pi, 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 pi. Ué, ele não tá atendendo. O que será que aconteceu? Vou tentar ligar mais uma vez. Mas, cara, tá tudo certinho. Só que eles mudaram a cor do negócio, ó. Muito bonito. Parabéns. Aí eu, né? Já encontrado minha moto. Caraca, velho. Eu encontrei minha moto.
Aí tu não chega aqui empinando não. Área de trabalho. Nossa, depois eu vou tentar ligar mais uma vez pro meu amigo. Que ainda tá cedo. É hora de trabalhar, eu acordei muito tarde. Nossa, ainda bem que eu encontrei minha moto de novo, cara. Ai. Faz tempo que eu não dirijo. Se a polícia parar eu na rua aqui, ela leva a moto. Na hora. Isso, tá muito bom. Ó, de novo. Caraca. Nossa. Caraca, que saudade. Depois eu vou na delegacia fazer um BO com os polícia. Nossa. Caraca. Nossa. Cara, eu vou tentar ligar pro meu amigo de novo, mas antes eu só vou estacionar a moto aqui. Boa. Nossa, velho. Vou tirar até uma foto aqui, ó. Boa. Agora eu vou ligar pra ele. Pip, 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 pip. Não atende. Bom, eu vou comer alguma coisa. R$5 o lanche. R$3 a água. Tá muito caro. Vou fazer parkour então. Caraca, eu vou voltar pra casa, meu irmão. Nossa, meu parceiro, o que foi isso? Como que eu consegui encontrar minha moto? Nossa, cara, foi muita sorte. Vamos lá, agora eu chegar lá em casa. Quando eu chegar lá em casa, eu vou tirar um belo cochilo com a minha moto.